Amiras, sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal Lunática. E hoje a gente vai fazer a primeira review de 2020. Yay! Não, gente, ainda não foi liberado o cast do All Stars 5, embora todo mundo já saiba quem tá no cast, todo mundo já sabe quem vai participar dessa temporada, tá todo mundo ciente. E também não teve nenhuma novidade sobre a Season 12 ainda, embora as inscrições para a 13ª temporada de RuPaul's Drag Race já estejam abertas, eu acho que já até fecharam, para vocês verem como é que é o negócio, nem lançou a 12ª, já estão pensando na 13ª. Mesmo assim, a gente tem uma review pra fazer hoje e do que nós vamos falar se não tem temporada nova de Drag Race. A gente vai falar de AJ and the Queen, que é a série nova da RuPaul para Netflix. E antes da gente começar essa review, antes de eu falar o que eu achei da série, antes de vocês falarem o que vocês acharam aqui nos comentários, eu vou pedir pra você que está assistindo, você que ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreva, ative as notificações, deixa um like também no vídeo se você gosta de AJ and the Queen, se você gosta da RuPaul, manda esse vídeo para amigos que compartilham desse gosto com você. E vamos lá, vamos começar essa história aí. Como eu ia dizendo, AJ and the Queen é uma série que foi lançada recentemente na Netflix, que foi escrita por RuPaul e por Michael Patrick King. E tem 10 episódios a série, são episódios que variam aí entre uns 40 minutos, uma hora, depende aí do episódio que você tá assistindo, mas sinceramente você nem sente passar, não é igual Game of Thrones, que fica aquela coisa maçante. Você horas e horas sentado na frente da TV, vendo aquelas batalhas que ninguém entende, um episódio todo se passa ali. Não é, eu garanto que é uma coisa bem leve, bem sessão da tarde, dá pra assistir com a família, é bem legal. E essa série conta com duas protagonistas que são pessoas que estão passando por uma situação assim de vulnerabilidade e que se encontram no meio dessa situação. E eu vou começar falando um pouco da personagem da RuPaul, que é a Ruby Red. A Ruby é uma drag queen que trabalhou muito durante todos os anos de carreira que ela tem e ela tá prestes a realizar o seu sonho quando a gente encontra a Ruby pela primeira vez. Ela juntou dinheiro durante muitos anos e ela tá prestes a abrir o seu próprio clube, a sua própria boate. E ela vai fazer isso em sociedade com o seu namorado. Porém, o que ela não esperava era que esse namorado que ela tanto ama fosse um golpista. E ele rouba todo esse dinheiro que a Ruby juntou durante todos esses anos e deixa ela praticamente sem nada, né? E a outra protagonista da série é a pessoa do título, que é AJ. AJ é quem? É uma criança que mora no mesmo condomínio que a Ruby, no caso, no mesmo prédio. Só que a AJ, ela tá praticamente se virando sozinha, porque a mãe tem alguns problemas, a mãe tem problemas com drogas. E então a criança se vira sozinha, ela não tá, bem dizer, convivendo com a mãe. E as duas se encontram num momento, assim, inusitado. Elas se encontram de uma forma inusitada, porque, como eu disse, a AJ tá passando por uma situação de vulnerabilidade. E ela resolve pegar o dinheiro da RuPaul, o único dinheiro que restou da Ruby Red. E aí elas se conhecem, a Ruby fica sabendo da história da AJ, só que a gente acha que vai acabar por aí, mas não acaba, porque a Ruby tá prestes a sair em uma turnê, ela vai viajar com um trailer por vários estados, fazer aparições em várias boates até chegar num grande concurso de drag. E a AJ vendo que a RuPaul, quer dizer, a Ruby, mas a AJ vendo que a Ruby tá indo pro Texas, ela meio que se infiltra no trailer da Ruby e pede, pelo amor de Deus, me deixa na casa do meu avô que mora no Texas. E a Ruby fica naquela situação. O que que eu faço? Eu levo essa criança pra casa do avô, eu ligo pra polícia, eu tento achar a mãe dessa criança, eu não sei o que que eu faço. E fica nessa situação aí. E é muito interessante ver ao longo da série o quanto elas ficam unidas, o quanto essas protagonistas se unem. E mesmo elas estando em situações de vulnerabilidade, são situações diferentes, né? Porque a AJ, ela tem essa situação com a mãe, ela não tem a família perfeita, a família ideal para uma criança na idade dela. E o Robert, que é a Ruby, que é a RuPaul, tá passando por uma outra situação, que ela foi traída. Ela foi traída pela pessoa que ela confiava, sabe? Porque, assim,
tudo bem, a gente vê ao longo da série que tem várias inconsistências nesse relacionamento, que, por exemplo, a Ruby, o Robert, no caso, não chegou a conhecer a família do rapaz e já saiu confiando, fazendo planos e tudo mais, enfim. Tem várias inconsistências ali, mas era alguém que ela amava, alguém que ela confiava, e ela foi traída por essa pessoa, e agora ela se vê, sabe, tentando se reerguer pra realizar os seus sonhos, pra seguir com a sua vida. E agora tem essa criança que tá meio que abusando dela, porque tá lá, tipo, me leva pro Texas, eu quero viver com meu avô, porque a minha mãe é horrível, a minha mãe me deu o nome de stripper, pipipipopopó. E no início, isso parece que vai dar muito errado. Em algumas situações a gente vê que dá bastante errado, mas ao longo da série a gente vê que esses personagens, eles vão se apegando um ao outro e vão, sabe, tem uma relação que vai crescendo, um protege o outro, um ajuda o outro de uma forma. E é uma coisa, sabe, bem clichêzona, bem filmezinho de sessão da tarde, e é bem legal. Eu pelo menos acho, eu adoro um clichêzão. Só que é claro que AJ e a rainha, AJ e The Queen, não são as únicas personagens da história. A gente também tem a participação da Coco Butter, que é o Louis, que é o melhor amigo da RuPaul, o melhor amigo da Ruby Red. E por mais que na maioria das vezes a Coco tá lá só como uma espécie de alívio cômico, porque ela é bem engraçada, ela ajuda bastante, ela é bem, sabe, importante na história, porque enquanto a Ruby tá viajando, a Coco tá tentando resolver o BO do dinheiro, tá tentando resolver o BO da criança, e é bem legal ver essa relação, que é uma relação de amizade de anos, em contraste a uma relação de amizade que tá começando agora, que é entre o Robert e a AJ. E muita gente fica focando, tipo, ai, porque o Louis é muito engraçado, ai, porque o Louis não sei o quê, mas ele é muito importante. Ele não é só a veia cômica do negócio, porque a própria AJ já é uma situação cômica, a própria Ruby já tem uma situação cômica, mas, assim, o Louis, ele é cômico, mas ele é importante pro andamento da história. E agora a gente vem com a parte de crítica, né? Porque nem tudo é perfeito. E eu vou começar falando dos vilões, que são, no caso, o ex-namorado da Ruby e a parceira de crime dele, que são dois vilões bem caricatos, tipo, ele é todo aquele padrãozinho e tal, e a parceira dele é uma mulher que usa um tapa-olho. Eles são muito caricatos, bem vilão de filme de sessão da tarde mesmo. Vou ficar repetindo esse negócio de sessão da tarde o tempo todo, mas é porque é a impressão que todo mundo teve, que eu tive também. Eu não entendo o fato de o seguinte: eles roubaram todo o dinheiro do Robert, todo o dinheiro da Ruby, roubaram. Roubaram outras queens também, como a gente vê ao longo da série. Só que eu não entendo por que essa perseguição toda atrás da Ruby. É caricato, só que me incomoda, porque assim, o que que eles esperavam? Que a pessoa fosse roubada, tivesse todo o seu trabalho de anos indo por água abaixo e ficasse por isso mesmo? É óbvio que ela ia falar com as autoridades, que ela ia tentar resolver esse BO. É óbvio que ela ia botar a polícia atrás deles. E aí eles começam a persegui-la. E a Lady Danger, que é a vilã, que é a parceira do golpista lá das drags, ela quer matar a Ruby por causa dessa situação. Então eu fico amada. E isso não faz sentido nenhum. Isso não faz sentido nenhum. Tudo bem você ficar com raiva, mas, cara, o que você esperava? Que ela ficasse de boa, tipo, roubaram os meus 100 mil dólares que eu juntei a minha vida toda pra abrir o estabelecimento dos meus sonhos, e eu vou ficar aqui de boa, como se nada tivesse acontecido. É muita ingenuidade. Eu achava que eu era ingênua até perceber isso. É muita ingenuidade. Um outro ponto negativo que eu tenho pra ressaltar é a participação das Rue Girls. E é claro, gente, é muito bom a gente ver rostos conhecidos como, por exemplo, Kennedy Davenport, Latrice Royale e Monique Hart, Jinx Monsoon. É muito legal ver todas essas queens em cena. Só que eu sinto que foi uma coisa jogada lá só pros fãs do reality show acharem legal, sabe? Porque, por exemplo, a personagem da Latrice tem um destaque grande,
A personagem da Chad Michaels tem um destaque grande. A personagem da Trinity aparece bem. Só que no primeiro episódio, por exemplo, a gente tem uma enxurrada de drag queen que não tem uma fala. A Alexis Mateus só tava lá pra falar bam, sabe? Isso que me incomodou, porque enquanto umas tiveram um personagem, eu não diria bem desenvolvido, mas um personagem decentemente desenvolvido, outras só estavam lá pra ficar de bonita e pra falar uhum, that's right, uhum, e soltar bordões, sabe? E isso me incomodou bastante, porque eu acho que se a Queen tá participando, se ela tá, sabe, tirando um tempo da sua agenda pra tá lá participando desse projeto, participando dessa série, ela deveria ter pelo menos mais um tempinho de cena, nem que fosse um tempinho dela se apresentando, como foi o caso da Katia, porque a gente chegou a ver a Katia fazendo uma apresentação, a gente chegou a ver a Chad fazendo uma apresentação, eu não sei qual Queen mais das Rue Girls chegou a se apresentar, eu acho que a Trinity chegou a se apresentar, a Jujubee tava lá só de guarda-costas da Trinity. Enfim, eu acho que deveria ter tido mais da aparição dessas Queens, porque parecia que elas só estavam lá de enfeite, e algumas, infelizmente, só estavam mesmo. Porque elas só apareceram pra o quê? Ficar lá de bonita maquiando a cara enquanto a RuPaul fazia o seu discurso maravilhoso de como ela era uma queen perfeita e de como ela ia fazer o seu próprio clube. Que no final acabou não fazendo. Minhas considerações finais são essas, gente. É uma série leve, dá pra você ver com a sua família, vai divertir todo mundo vai ficar entretido. É uma série que traz um drama, porque trata da história da AJ, trata da história da Ruby, mas ao mesmo tempo traz bastante comédia, é bem legal de se assistir, é uma coisa bem sessão da tarde mesmo. E pelo que eu vi no final, o jeito que acabou essa temporada, provavelmente a gente vai ter uma segunda temporada. Eu só não sei quando sai, eu não sei quais os temas que vai abordar, porque não vai dar pra ficar nessa de olha a RuPaul e uma criança sendo perseguidas por dois vilões cartunescos. Não vai ficar nisso de sempre. Eu quero saber o que é que eles vão trazer. Eu espero que tragam mais sobre a história da AJ e que explorem outros lados da Ruby, que apareçam mais Rue Girls, mas que apareçam decentemente, né? Com falas e com uma participação melhor na série do que apenas aparecer pra pagar de bonita. E é basicamente isso. Eu recomendo, mas assim, eu não daria uma nota 5 estrelas. Eu daria um 3, porque me divertiu, é um clichêzão, eu gosto de um clichêzão, só que não é a melhor coisa do mundo. E tem, obviamente, algumas falhas, mas dá pra se divertir assistindo. Então, pessoal, é só isso por hoje. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não esqueçam de deixar o like aqui embaixo. Se você também assistiu AJ and the Queen, deixa aqui nos comentários o que você achou, se você recomenda, qual a nota que você dá pra série, o que você espera ver numa possível segunda temporada, quem você espera ver na possível segunda temporada. E me sigam nas redes sociais também, estão todas aqui na descrição. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Beijos e tchau!